Diário de Santa Faustina. Parágrafo 1673. Atualmente recebo algumas cartas de irmãs que estão em outras casas e com as quais estive junto no noviciado. Essas cartas às vezes me fazem rir e me divertem. São desse, deste gênero Querida irmã Faustina, estamos muito tristes porque a irmã está tão gravemente doente, mas estamos também contentes porque quando nosso Senhor a levar, a irmã vai rezar por nós, pois pode conseguir muito junto ao Senhor. Uma das irmãs expressou-se desta maneira. Quando a irmã morrer, cerque-me de proteção especial, porque certamente a irmã pode fazer isso por mim. Outra irmã escreveu: Espero com tanta ansiedade que Nosso Senhor leve a irmã, porque sei o que vai acontecer e desejo muito a morte para a irmã. Entretanto, eu queria perguntar o que ela pensava da minha morte, mas mortifiquei-me e respondi. Acontecerá comigo, pecadora, o que acontece com todos os pecadores, se não me amparar a misericórdia de Deus. Ó oh, sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós.